Nick, olha o estado que apresenta esse cachorro, todo derrubado, num calor desse. O veterinário falou para colocar uma coberta. Ele está apresentando hipotermia. Colheu o exame de sangue, tomou injeção. Vamos ver o que vai dar. Melhoras, Nick. 33 graus e ele embaixo da coberta. Olha esses olhos de tristeza. Você vai melhorar, viu, Nick?